0. Alagoas se apresentou, não fez valer, vem a Paraíba, Pedro Henrique de Xiloca. Aí a paraibana de São Bento que vai entrar na pista agora. A gente vai abrir um minuto para cada dupla, viu, Evandro? Abriu a rodada, é um minuto para cada um correr. Ei. Bora, Pedro, tá contando o tempo. Depois vem Guga. A Paraíba vem agora, Major. Vem montando o Riquelme Touro. E aí, BS, nada ainda? Já vem de se apresentar, Pedro Henrique, a Paraíba se apresenta, vem ele, depois vem o Guga. Alô, Eduardo Silva, prepara Vitor França. Para quem faz sua torcida, quem vai levar o título, são 5 motos. Pedro Henrique é o vaqueiro que volta na pista nesse momento, meu DJ. Os olhares voltados para a pista nesse momento, o coração acelera. Porque ele vem representando a cidade do meu amigo, meu irmão Marcelo Locutor, Sumé da Paraíba. Olha o Pedro, passou a volta, vai com tudo agora. Tá com você para fazer valer, garoto! Zero. O Pedro também não teve aproveitamento, é a vez de vir o Guga Portela de Alagoas. O Pedro de São Bento, Paraíba, não fez valer, vem Guga. Representando a Atalaia Alagoas, depois Eduardo Silva. É a vez de vir o Guga. Da 251 até o 260, continua a chamada normal aí do mapa de hoje. Bora, Guga, vamos lá, um minuto para entrar. Um minuto para entrar e tirar o boi. Olha aqui, gente, ó. Tô aqui, isso aqui é um vale da Integral Mix, né? Vale Performance, além das 5 motos, tem esse vale, tem brindes também do Cavalo Forte, tem brinde também da VTR, não são só 5 motos. Além das motos, tem todos esses brindes que esses aqueles vão levar. Aí a vez do Guga Portela, Major, representando a Atalaia Alagoas. O Guga Portela que volta nesse momento, e a Alagoas que volta na pista nesse momento, meu povo. Alô, Davis Portela, alô, Majotinho, toda a família, acompanhando tudo. Os olhares voltados para a pista nesse momento. É o show da disputa final. E aí vem ele, autorizou o trabalho, vai controlando o Guga Portela, vem aí, vem da sua mão, garoto, vem com tudo agora, Guga, bota opinião, solta potência para fazer valer. Agora. É a vez de vir para a pista, mais uma dupla de Alagoas, Eduardo Silva, Taquaranda vem aí, depois vem o Vitor. É a vez de vir agora, Eduardo Silva, 3 se apresentaram na rodada, Garruma Gão. Nenhum deles teve aproveitamento. Isso. As 5 motos tá entre esses dois agora, Eduardo ou Vitor. Quem fizer valer vai sair daqui motorizado. Tem que ter alguém para levar, né, Magão? São 5. Vamos lá. Aí vem ele. Aí vem. Vamos lá. Aí vem. Vamos lá. Aí vem, Eduardo. Eduardo, aí vem. É. Eduardo que vem na pista nesse momento. É mais um alagoano que se apresenta. Bora. É mais um alagoano que vem agora, Eduardo, vem, o boi vai de um lado, vai do outro, o boi vai dificultando. Retorno. É a vez do Sergipe, vem agora, vem aí o Vitor França, representando o Carmópolis Sergipe. Alô, minha galera de Sergipe, torce agora por você, Vitor. Vitor e Caio Mota, Carmópolis Sergipe, vem aí. A minha assessoria está online lá em Piranha, Alagoas. Alô, CT. Mandaram um abraço aí pro Loirão. Ele que foi o cara que escreveu a letra dessa música aí do Brasileirão da Vaquejada. Alô, Loirão! Tamo junto, meu filho! Olha! É a vez de vir agora.